Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, Vatican Media, Vatican News, que passa a transmitir, a partir deste momento, o encontro do Santo Padre com as autoridades, com a sociedade civil e com o corpo diplomático, nesta sua última etapa da 29ª Viagem Apostólica Internacional, esta terça-feira, na Macedônia do Norte, onde o Papa se encontra desde as 8h15, hora local. Inicialmente, saudamos os amigos conosco a partir deste momento, os amigos da Rádio Aliança, Rede Evangelizar de Rádio, Rádio Fé e Luz de Campinas, São Paulo, bem como os amigos que nos acompanham pelo Facebook. Nossa saudação, naturalmente, se estende a todas as emissoras em conexão conosco a partir deste momento. É a primeira ocasião, então, em que o Santo Padre dirigirá a sua palavra à Macedônia do Norte. Teremos antes, porém, o discurso de boas-vindas do presidente da nação, Jorge Ivanov. Sua Santidade, Ilustre Eminência de Excelência, Senhoras e Senhores, o onore e o piacere Santidade, de Eminências e rispondere tutti Excelências, senhoras e senhores, i macedoni, di dare é calorosissimo uma honra e um benvenuto prazer, como alla sua presidente da Santità, República il da Papa Macedônia do Francesco. Norte, dar as mais Signore calorosas Presidente, boas-vindas à Santità, sua Santidade, Papa piena Francisco, por 25º parte dos cidadãos anniversario di macedônios. tutti i Esta diplomatici della visita si Repubblica di dà Macedonia nella simbolicamente no Santa Sede. 25º anniversário de instituição das Siamo relações riconoscenti diplomáticas del entre a continuo República da sostegno Macedônia per do quanto Norte e riguarda a la Santa nostra Sé. integrazione in Europa e in Somos gratos generale per lo pelo sviluppo del suporte nostro contínuo Paese. dado à nossa Sia pronto integração a na Europa superare gli e, em geral, incidenti ao si progresso do riallacciano nosso alla país. profonda e As duratura excelentes amicizia e relações rispetto bilaterais che se il popolo fundamentam macedone na verso la centenária Santa confiança e no respeito che o Sua povo da Santità, Macedônia tem la sua pela visita Santa Sé. apostolica nella Repubblica di Santidade, sua Macedonia è visita à piena di República da Macedônia simbolismo, do Norte ma vi è è anche un repleta de problema. simbolismos. Per l'uomo Para o moderno, homem il simbolo è moderno, o svuotato e simbolo è carente. vazio di La substância. libertà, l'uguaglianza, la giustizia e il Liberdade, potere igualdade, sono simboli giustiça. che ispirano le generazioni da se borrare contro il robstvo, siromaštia, nepravda e l'uništuvanie. Denes, ovie zborovi počnaju da go gubat Neste značenje. momento, então, o A ovie presidente zborovi i macedônio, simbolite go gubat Jorge njihovo značenje, Ivanov, lugeto ja gubat njimnata então, sloboda. Novo dirige a cristianstvo, sua saudação ao Santo simbolo ne Padre, samo slikovita predstava za antecipada Santità, já em italiano. tuku sad, što vo sebe, ja sodrži samata suština na ona što go predstavuva. Izvornoto značenje na simbolo te prepoznavanje i poversuvanje na dva dela od jedna celina koji ima dolgo, koji iako dolgo vreme bile odvojeni, sepak međusebno se sovpagjaat. Poslanijeto do Diognet zboruva za vakvata priroda na simbolot. Bidejki hristijanite ne se razlikuvat od drugite luge според територијата, говорот или пак обичаите. Тие живеат во своите Liberdade, земји igualdade, само justiça e како direitos cristiani. humanos são símbolos Тие que ще inspiraram сложат gerações na сенка sua luta contra a Bulgária escravidão, na pobreza, Polônia injustiça e Venezuela. destruição. Секое бреме како Hoje, тунец, essas palavras секое странска сила começaram a непобедима, perder o секое significado. E трговина quando as и palavras e símbolos мрежи perdem seu опресивна насилие, significado, но os тие се povos perdem a sua крадени. liberdade. Todavia, no Cristianita se cristianismo, o símbolo prepoznava não é como sua somente uma primeira vivida garantia expressão da dell'esistenza essência, na mas atmosfera também a dello torrente spirito. que contém a La mesma prima essência que sequenza representa. ste eden od O simboli significado dell'Europa original do insieme. símbolo está no Nasha reconhecer carriera e da unir duas consumerismo, partes de um corporativismo, inteiro que, postcomunismo. apesar de terem Vide sido separadas nasce por muito constitua tempo, questa ainda festa estão bem coia, juntas. coima A carta tretus a Dionieto animatia. ilustra a natureza do símbolo. Os Sveta Mace cristãos, nem por Republicino, razão, nem por voz, integriteto nem por costume, patriotismo, devem se distinguir dos dostoinstvo, outros unica homens. личност. Vivem a sua pátria, Tie ne mas como podlikuvat forasteiros. nikakvi Participam de tudo como semeve preti, ne cidadãos samo e našite de tudo se osebne separam potrebe, tuku i como potrebe na estrangeiros. drugite. Toda pátria Da estrangeira napravime prostor za é mir i sua da bolje pátria, se e toda životi pátria é po našoj estrangeira. zajednici. Da ki nadminuvame site naše Vivem semeni na terra, nedosanjanja, mas têm a tuku sua cidadania no ne céu. osvestuvate za nezamenljivata uloga na Os zemlji. cristãos se distinguem e se unem Tua através da ostanak ni Eucaristia como simbolo símbolo za do milioni corpo ljudi ni svetot. partilhado de Cristo. No, E Vossa kakvo Santidade é um odgovorno dos breme símbolos dessa kako unidade. nebrojeni politički deklaraciji Nessa ovie nossa era simboli nas governada vede pelo na vlast consumismo, popular. corporativismo e pós-humanismo,
O Senhor nos recorda que existem coisas que têm um valor, mas não um preço. A santidade da vida, a integridade da pessoa humana, a dignidade da diversidade. O Senhor nos mostra santidade, nos motiva a considerar não somente as nossas necessidades imediatas, mas também as necessidades dos outros. A dar espaço aos outros na nossa vida e em nossas comunidades. A superar incompreensões na família com amor. O Senhor nos abre os olhos sobre o papel indispensável das mulheres. À luz de tudo isso, santidade, o Senhor se tornou inspiração para milhões de pessoas no mundo. Mas como é possível, numa época em que numerosas declarações políticas reduzem estes símbolos a frases vazias, propriamente por causa da sua atuação, nós reconhecemos a essência dos símbolos. Com o Senhor santidade, as palavras se identificam com os fatos, e os fatos são aqueles que dizem respeito às reais necessidades da humanidade. Por isso, estou convencido de que seus esforços pela paz e a unidade, a igualdade, a justiça social, a liberdade de pensamento, consciência e religião, o desenvolvimento sustentável e o papel da justiça fazem uma profunda diferença, porque são símbolos de um mundo renovado. Santidade, conduzo ao fim o meu mandato de presidente acolhendo o Senhor na República da Macedônia do Norte. Admito sentir-me fortemente tentado de aproveitar da sua presença e dos refletores da mídia mundiais para elogiar o meu país e o meu povo. Poderia recordar a missão de São Paulo, apóstolo da Macedônia, que abriu o caminho ao cristianismo na Europa. Ou poderia recordar a missão dos santos Cirilo e Metódio, de São Clemente e Naum de Ócrida, que todos contribuíram à elevação cultural e espiritual dos povos eslavos. Poderia recordar a pacífica experiência com o Islã, durada séculos, que caracterizou o modelo macedônio de coexistência e respeito pela diversidade. Para não esquecer a mais famosa filha desta coexistência, que se tornou depois mãe do século XX, Santa Madre Teresa. A tentação de falar de um passado glorioso é grande. Creio, porém, que seja muito importante falar do presente incerto, por quanto difícil possa ser. A verdade é que o Senhor Santidade chega num momento em que a sociedade macedônia está profundamente dividida e o país macedônio é profundamente ferido por promessas não mantidas, expectativas não concretizadas e a pouca confiança na comunidade internacional. As décadas de bloqueio imposto ao nosso caminho rumo à Europa levaram a uma crise política e moral que reduziu a nossa imunidade espiritual e os valores verdadeiros e duradouros. E correu os valores verdadeiros e duradouros. A cruz e a meia-lua, a igreja e a mesquita são usados de modo impróprio como confins e fortalezas para marcar e defender territórios imaginários. Parece que esquecemos que todos somos um povo, prescindindo da nossa fé. São as pessoas fortemente transformadas no espírito que podem transformar o espírito da sociedade. Todavia, isso requer uma pessoa com uma autoridade moral importante que saiba falar a alma da nação. Estou profundamente convencido do fato de que os cidadãos macedônios, cristãos, muçulmanos, judeus ou ateus, reconhecem em vossa santidade este tipo de pessoa. Muitos jovens líderes que saem da minha escola de liderança olham para o Senhor Santidade como o líder que melhor sabe inspirar as pessoas. É por isso que, simbolicamente, como macedônio, pedi que viesse a Macedônia do Norte para ajudar-nos na renovação espiritual da nossa pátria. Santidade, também sou cristão, embora seja cristão ortodoxo, como presidente de um país leigo, represento todos os cidadãos, independentemente da sua fé religiosa e ideológica e de sua identidade étnica e linguística. O Senhor Santidade, como líder da Igreja Católica, representa
para mais de 1 bilhão de cristãos católicos no mundo, Jesus Cristo, o Deus feito homem. Na última ceia, o único consciente do terrível sofrimento que teria que enfrentar e sabendo que ele detém todo o poder em suas mãos, levantou-se à mesa e humildemente lavou os pés de seus discípulos. Nos anos passados, o mundo olhou com maravilha, com estupor e incredulidade quando o Senhor repetiu simbolicamente a mesma ação. O Senhor se inclina e lava os pés dos doentes e dos pobres, dos prisioneiros, dos refugiados, dos famintos, os sedentos, os excluídos, os marginalizados, independentemente do fato que sejam cristãos, muçulmanos, judeus, hinduístas, budistas, ateus. Eu não creio que as suas ações sejam simplesmente outro símbolo vazio do seu significado. Pelo contrário, o Senhor nos recorda que, apesar do nosso amor humano em relação a Deus e às pessoas, somos vulneráveis. O amor de Deus e a confiança em nós, seres humanos, é permanente. Acabamos de ouvir, então, a saudação do presidente Georg Ivanov ao Santo Padre, dando as boas-vindas ao ilustre presidente, ao ilustre visitante. Acompanhamos agora o discurso do Santo Padre. Senhor presidente, senhor primeiro-ministro, ilustres membros do corpo diplomático, distintas autoridades civis e religiosas, queridos irmãos e irmãs, agradeço cordialmente ao senhor presidente as suas amáveis palavras de boas-vindas e o estimado convite que me dirigiu. Juntamente com o senhor primeiro-ministro para visitar a Macedônia do Norte. De igual modo, agradeço aos representantes das outras comunidades religiosas aqui presentes. Saúdo calorosamente a comunidade católica, aqui representada pelo Bispo de Skopje e Eparca da Eparquia da Bem-Aventurada Virgem Maria da Assunção, em Strumitsa, Skopje, que é parte ativa e integrante da vossa sociedade e participa a todos os títulos nas alegrias, preocupações e vida diária do vosso povo. É a primeira vez que o sucessor do apóstolo Pedro visita a República da Macedônia do Norte e tenho a alegria de o poder fazer no 25º aniversário do estabelecimento das relações diplomáticas com a Santa Sé, que teve lugar poucos anos depois da independência, ocorrida em setembro de 1991. A vossa terra, ponte entre Oriente e Ocidente, ponte entre o Oriente e o Ocidente e ponto de confluência de numerosas correntes culturais, a vossa terra condensa muitas características peculiares desta região. Com os requintados testemunhos do seu passado bizantino e otomano, com as ousadas fortalezas entre as montanhas e as esplêndidas iconóstases das suas antigas igrejas, que revelam uma presença cristã desde os tempos apostólicos. A vossa terra manifesta a densidade e a riqueza da cultura milenária que nela habita. Mas seja-me permitido afirmar que esta riqueza cultural é apenas o espelho do vosso patrimônio mais precioso e valioso, a composição multiétnica e multireligiosa da fisionomia do vosso povo, fruto de uma história rica, e, por que não, também complexa de relações tecidas ao longo dos séculos. Este cadinho de culturas e filiações étnicas e religiosas deu origem a uma convivência pacífica e duradoura, na qual cada uma das várias identidades soube e pôde expressar-se e desenvolver-se sem negar, oprimir ou discriminar as outras. Hanno avuto un atteggiamento più grande
Deste modo, deram forma a uma teia de relações e situações que, sob este ponto de vista, pôde tornar-vos um exemplo de referimento para uma convivência serena e fraterna na diferença e no respeito mútuo. Estas características especiais possuem, ao mesmo tempo, um relevante significado no caminho de uma integração mais estreita com os países europeus. Almejo que tal integração se desenvolva positivamente por toda a região dos Balcãs Ocidentais e sempre também no respeito pelas diferenças e os direitos fundamentais. Na realidade, aqui tanto a diferente filiação religiosa de ortodoxos, muçulmanos, católicos, judeus e protestantes, como a distinção étnica entre macedônios, albaneses, sérvios, croatas e pessoas de outras origens, criaram um mosaico no qual cada ladrilho é necessário para a originalidade e beleza do quadro geral. Beleza essa que alcançará o seu esplendor maior na medida em que a souberdes transmitir e semear no coração das novas gerações. Todos os esforços que forem realizados para que as diferentes expressões religiosas e as várias etnias encontrem um terreno de entendimento comum no respeito pela dignidade de cada pessoa humana e na consequente garantia das liberdades fundamentais nunca serão em vão. Pelo contrário, constituirão a sementeira necessária para um futuro de paz e fecundidade. Quero ainda salientar o generoso esforço feito pela vossa República, seja pelas suas autoridades estatais, seja com a válida contribuição de diferentes organizações internacionais, da Cruz Vermelha, da Caritas e de algumas ONGs, para acolher e prestar assistência ao grande número de migrantes e refugiados vindos de vários países do Oriente Médio. O delle condizioni di estrema povertà, spesso indotte proprio da gravi episodi bellici. Fugiam da guerra ou de condições de pobreza extrema, muitas vezes suscitadas precisamente por graves episódios bélicos, e nos anos de 2015 e 2016, cruzaram as vossas fronteiras, dirigindo-se a maioria deles para a parte norte e ocidental da Europa, tendo encontrado junto de vós um válido abrigo. A pronta solidariedade oferecida àqueles que se encontravam então na mais pungente necessidade por ter perdido tantas pessoas queridas, para além da casa, do trabalho e da pátria, honra-vos e fala da alma deste povo que, apesar de experimentar também as privações, reconhece na solidariedade e partilha dos bens os caminhos de todo o desenvolvimento autêntico. Almejo que a lição de cada solidária, que a lição da cadeia solidária que caracterizou aquela emergência seja aproveitada em benefício de todo o trabalho de voluntariado ao serviço das inúmeras formas de mal-estar e necessidade. Quero também, de modo muito especial, prestar homenagem a uma vossa ilustre compatriota que, movida pelo amor de Deus, fez da caridade para com o próximo a lei suprema da sua existência, suscitando admiração em todo o mundo e inaugurando uma maneira específica e radical de se colocar ao serviço dos abandonados, dos descartados, dos mais pobres. Refiro-me àquela que é universalmente conhecida como Madre Teresa de Calcutá. Nasceu num subúrbio de Skopje em 1910. Recebeu o nome de Agnese Gonča Bojaču, realizou seu apostolado feito de humilde e total doação de si própria na Índia e, através das suas irmãs, alcançou os mais variados confins geográficos e existenciais. Sinto-me feliz por poder daqui a pouco visitar e
Deter-me em oração no memorial dedicado a ela, construído no lugar onde surgia a Igreja do Sagrado Coração de Jesus, em que ela foi batizada. Siete justamente fieri di questa grande donna. Vi esorto a continuare a lavorare con impegno. Com razão, vos orgulhais desta grande mulher. Exorto-vos a continuar trabalhando com empenho, dedicação e esperança para que os filhos e as filhas desta terra possam, a seu exemplo, descobrir, alcançar e amadurecer a vocação que Deus sonhou para eles. Senhor Presidente, a Santa Sé, a partir do momento em que a Macedônia do Norte obteve a independência, acompanhou com viva atenção os passos realizados pelo país para fazer avançar o diálogo e a compreensão entre as autoridades civis e as confissões religiosas. Hoje, a Providência dá-me a possibilidade de manifestar pessoalmente esta proximidade, bem como de expressar gratidão pela visita que, cada ano, uma vossa delegação oficial faz ao Vaticano por ocasião da festa dos santos Cirilo e Metódio. Encorajo-vos a prosseguir confiantes do caminho iniciado para fazer do vosso país um farol de paz, hospitalidade e integração fecunda entre culturas, religiões e povos. Assim, a partir das respectivas identidades e do dinamismo da sua vida cultural e civil, poderão construir um destino comum, abrindo-se às riquezas de que é portador cada um. Que Deus proteja e abençoe a Macedônia do Norte, a conserve na concórdia e lhe conceda prosperidade e alegria. Acabamos de ouvir o discurso do Santo Padre no encontro com as autoridades, a sociedade civil e o corpo diplomático em Skopje, na Macedônia, neste terceiro e último dia de sua viagem apostólica internacional. Viagem esta que teve início no domingo, com a primeira etapa na Bulgária, prosseguindo na segunda-feira e hoje, então, o último dia na Macedônia. O Papa fez, assim, o seu primeiro discurso em terras macedônias, depois de termos tido o discurso do presidente, que deu as boas-vindas ao ilustre visitante. O encontro se dá na Sala dos Mosaicos do Palácio Presidencial. Ressaltamos que o Santo Padre tem uma jornada repleta de compromissos. Logo a seguir, o Papa se desloca para o Memorial Madre Teresa, há pouco referido em seu discurso, e nós estaremos transmitindo dentro de instantes, então, esta visita do Santo Padre a partir das 5h20 do horário de Brasília, a visita do Santo Padre ao Memorial de Madre Teresa de Calcutá. Convidamos todos a estar conosco. A todos, muito obrigado, uma boa terça-feira, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.